Em preço? De Explorer, a partir de 1.099 ou 45. iPhone 14. A partir de 799. 799. Bem? Não, pera. Aqui não aparece preço? Aparece preço, né? Não tem nada de preço. Tem que tocar nele e aparece o preço. $1,000. $999. São os relógios aqui? São os relógios. Não tem preço as coisas. Ah, aqui. E aí, tem preço aqui? Não. Nossa, tá difícil de mostrar alguma coisa. Tá tudo meio que sem preço. Vamos ver. 149, igual aquele a gente viu. Capinhas. Isso parece. Aí, 999. As canetas. 69,95. Um cabo. 129. Acho que tem esse adaptador aqui, 19. Esse adaptador, né? 12 volts, 19. E esses aqui também, ó. Então esse é 12 volts, mas tinha lá também. 1 metro. R$19,95. R$39,95. Esse cabinho aqui, ó, pra fone, né? $9. Ops. $150. $300. É, acho que tipo, né? Assustou. Não tem valor aqui. Como que a gente sabe o valor? Ah, aqui, ó. R$1.299. E esse também, R$1.099. Mas compensando isso daí. MacBooks são menorzinhos, né? O iPad. Tem um de... A gente vai levar um desse aqui. A mim. R$2.499. Não, não aparece o valor esse aqui, vamos ver. $329.
such as the Ivory Coast is from. But I watched on October. And I want to purchase Apple Watch with everything that comes with it. But I'm going to talk about everything that comes with it. Well, it's already going to come with a charging cable. The only thing you need to make is an adapter. If you don't have an adapter yet for USB-C. So it's... What about a case? We don't have any cases here. We do have bands. So if you want different bands, we can help you with that. But I know some people have cases that protect it. You can find them online. Pick on the ways. Yeah. You know what? You know what? It's a complete case. I like... Yeah, because I want my band to do my goals. Yeah. Giant. 749. Yeah. Okay, so they definitely have the best props. From 3 days